Fala galera, beleza? Hoje trazendo mais novidades aqui do update 13 da SC da ROX. É o sistema de Rune Effect. Seria isso, é um sistema onde adiciona um efeito que fica envolto pé do personagem. Ele já é um efeito, ele já é um sistema que tem em alguns rings, principalmente o ring GM. Muitos me pediram esse sistema e aí eu trouxe ele, né? Mais essa novidade. E aí como é que ele funciona? Vou só mostrar um exemplo aqui no jogo, que seria ele. Seria ser feito no chão. Como vocês podem ver, entendeu? Ele tem toda a renderização do chão, ó, que tem uma ondulação, ó. Ele fica, entendeu? É bem interessante esse sistema, ficou bem legal mesmo, entendeu? E aí eu vou estar mostrando a vocês aqui a configuração, entendeu? É a primeira categoria que é para carregar novas texturas, entendeu? Como você pode ver aqui. E aqui é onde você configura, né? Aqui você ativa e desativa, e são seis tipos. Tem os tipos de conta, né? PK Level e Game Master. No futuro a gente vai liberando para outras categorias aí, quem sabe. E aí aqui na textura Index, que é relacionada a esse... É relacionada à textura que você carregar. Essas texturas aqui são originais, que eu vou estar disponibilizando. Tem algumas já no cliente. Vou estar disponibilizando originais, entendeu? E aqui você pode estar adicionando também as novas. As novas iniciam sempre a partir do 99 mil. Aqui, ó. Essa primeira textura é 99 mil. E a 1 é 99.001, entendeu? O speed é a velocidade do giro, entendeu? Size é o tamanho, né? Color RGB é as cores, que vão de 0 a 255. Floor distance é a distância desse sistema. Geralmente se coloca 1. Entendeu? Como você pode ver aqui, ó, ele funciona para VIP, Free e etc. Eu vou estar aqui fazendo só uma alteração aqui no PK aqui para vocês ver como é que ele funciona, entendeu? Textura aqui você pode colocar 6, vale lembrar. Como funcionaria essas texturas? Aqui tá um exemplo, entendeu? De como funcionaria essas texturas. Ó, texturas assim, em JPG, texturas simples. Você pode estar colocando aí. Esse aqui foi um cliente que me disponibilizou para testes, né? E aí aqui é a que eu tô usando, e essa daqui é a que eu vou colocar agora para vocês verem como é que funciona. Vou fechar aqui o cliente rapidinho, né? Pronto, vou copiar ela aqui. Acredito que seja essa. Eu venho no meu cliente, vou no diretório, né? Caso aqui texture 11. E aí eu vou estar mostrando a vocês lá no jogo como é que fica agora. Ficou bem legal esse sistema. Claro, cria várias possibilidades. Essa é a inicial, entendeu? Essa é a ideia inicial. No futuro a gente vai trazer mais aí outras ideias relacionadas a isso. E aí é que eu vou mostrar DDPK. Entendeu? Ele fica no chão. Acho que essa que eu adicionei não foi a de DDPK, foi a de VIP. Vamos lá pra vocês verem. Aqui, ó. Comprei o VIP. Aí no caso o relogo, né? Pra ele atualizar. Master. Aí, ó. Como fica no chão. Entendeu? Aí você pode estar organizando ela, diminuindo, deixando justamente para deixar da forma que você quer que ela seja aplicada no servidor. Entendeu? Aqui, ó, como ela fica. Que no caso essa textura aqui. Espero que vocês tenham gostado do sistema. Em breve estarei trazendo mais novidades. E valeu!